Boa tarde família. Só estou passando aqui para dar uma dica que eu descobri na CB Twister de 2018 para frente. Aqueles barulho que tem daqui para trás da moto é nada mais do que a relação. Não adianta limpar, não adianta fazer nada, o barulho vai continuar. Só tem uma solução para acabar com o barulho, fazer que nem eu fiz, é ponhar uma relação nova. Põe uma relação nova, acabou o problema. Pode andar sem medo, não tem barulho nenhum. Esta é a minha dica. E para quem gostou do canal, deixa seu like, se inscreva no canal para nós colocar novos vídeos e ótima tarde.